Encontrei aqui, ó, a molecada da quinta série no Uruguai. Bate aqui, bate aqui, bate aqui. Bate aqui, bate aqui, bate aqui, bate aqui, bate aqui. Quebrou a mão, cara? Quebrou. Como é ser isto? Como passou isso? Quando futebol. Ah, jogando futebol. Ah, os três muito bem, meu irmão. É muito bom, mano. Ó, vou ensinar a vocês la canción. Palmeiras não tem mundial. Vamos. Calma. Repita. Palmeiras não tem mundial. Palmeiras não tem mundial. Palmeiras não tem mundial. Palmeiras não tem mundial. Não tem copinha, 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 não tem mundial. Palmeiras não tem mundial. Palmeiras não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Não tem copinha, não tem mundial. Palmeiras não tem mundial.